Los da Edibos. No dia do aviador, prestamos nossa homenagem. Essa data muito especial a todos os pilotos desse país. E com amor à profissão. E com muita dedicação e profissionalismo. Nos transportam a todos os lugares. Exercendo as mais diversas missões. Com segurança e tranquilidade. Nosso muito obrigada. E parabéns pelo seu dia. Parabéns pelo seu dia.